Salve, rapaziada, beleza? Vou mostrar aqui e demonstrar o volante, beleza? Temos aqui o que seria o câmbio de marcha, né? Para frente, para trás, né? E escrito aqui R2 e L2, ok? Temos aqui o que seria o freio de mão. Realmente é um botão quando você puxa ele, ó, né? O fio dele, galera, tem 1,50, já medi já, 1,50. Vendo? Tem um plug aqui especial, tipo de plug, ó. Vendo? Esse aqui é o marcha, a marcha. E embaixo tem essas ventosas de borracha aqui, ó. Que serve para você aderir em alguma superfície lisa, uma mesa, alguma coisa. A minha mesa aqui é de mármore, entendeu? Então, eu vou colocar aqui já, né? Não sei se eu vou utilizar jogando. Beleza, aí vou mostrar o pedal. O tamanho do fio do pedal, como é ele? O fio do pedal é de 1,50 m também. O fio do pedal. Temos aqui Blake Gas, né? Escrito, não sei se vai dar para ver, né? Temos aqui, ó, dois pedais, que seria o acelerador, bem barulhento, por sinal, mais forte, né? Embaixo temos as ventosas também. Ok? Que é para aderir ao chão. Aqui em casa é tapete. Vou botar logo no chão logo. Ah, lembrando, galera, o modelo do volante vai estar na descrição. Detalhes de o detalhe que tiver escrito no volante eu vou deixar na descrição do vídeo. Então eu peço a vocês que, se quiserem saber mais sobre o volante, vai estar na descrição. E o volante está aqui. O volante é monstro, filho. O volante está aqui. Eu vou demorar um pouco mais para explicar sobre o volante, mas vamos lá, vamos continuar a explicação rapidão. Embaixo, galera, vocês têm quatro ventosas também. O modelo está aparecendo aqui. Esse dá um zoom. De long, tá escrito de long. Eu vou deixar uma foto aí. Ou eu deixo, vou deixar isso aqui por escrito, galera. É melhor. Deixar por escrito na descrição do vídeo, que aí vocês conseguem localizar o modelo exato, né? Mostrei para vocês as ventosas aqui embaixo, que serve para aderir. A superfície lisa fica bem preso. Ele fica bem preso. Ó, deixa eu apertar aqui. Aperta ele. Eita, falando no telefone, mano. Não é nada, não. Então, e tem um plug até grandão, né? Um plug que vai para o videogame, eu creio, né? E aqui ele tem o padrão PS1, PS2, né? Que é aquela entrada, e tem a entrada USB, que eu creio que seja para PC, beleza? Eu creio que seja para PC. Depois eu deixo na descrição se eu testei no PS3, se funcionou no PS3 e no PS2, beleza? Vou testar no Play 1, que é o meu baby, tá aqui rodando o Gran Turismo, né? Então, vou falar um pouco mais sobre o volante. Aqui atrás ele tem essa marcha aqui, ó, que serve para você travar o ângulo, né? Vendo? Travou o ângulo do controle, ó. Travou, ele não mexe. Ele soltou aqui, ele quebra bem barulhento, né, velho? Tá vendo? Bacana. Aqui atrás tem as duas entradas, que é para marcha e o pedal lá embaixo, né? Ele tem também regulagem de altura. Você trava para cá. Ele trava, se aperta para cá, ele dá mais uma alongada, né? Então você tem essa opção e tem essa opção de ângulo também. São dois tipos de ângulo, é para alongar o pescoço do volante ou inclinar o volante. Aqui atrás, galera, temos botões aqui, ó, embaixo do volante, ó, que seria aquela marcha borboleta, né? Para quem joga Fórmula 1, sabe do que eu estou falando, né? Para quem não joga, tenta jogar um pouco, né? Sai do GTA e tenta jogar um pouco. Então, aí o volante tem essa parada aqui, que é a regulagem. Você escolhe a regulagem, bonitinho, né? Aqui tem as duas borboletas, que eu já expliquei. Aqui tem quatro botões, um, dois, três, quatro, né? Que seria R1, R2, L1 e L2, entendeu? Aqui tem slow motion, start, select e mode. Mode eu não sei, eu acho que é para ativar a vibração, porque o controle eu já testei. Ele tem vibração, dependendo do jogo, se estiver jogando o tipo de corrida, for passar na lambada ou bater, você vai sentir a vibração no controle. Isso eu achei bom pra caramba.
Entendeu? Vamos montar aqui rapidão o controle. Vamos colocar o plug lá no Play 1. Ok. Já colocado no Play 1. A marcha eu vou plugar, só que eu vou diminuir um pouco o fio dela aqui. Tá tudo pertinho, não tem necessidade de estar tudo bem esticado, né? Eu não vou mostrar o funcionamento do pedal, eu vou só comentar agora, beleza? Eu espero que com o meu comentário vocês já entendam, consiga passar para vocês aí a informação necessária para vocês entenderem como funciona. Ah, e outra coisa, os plugs, tá vendo? Ele tem uma posição que é assim e outra posição que é assim. Então não tem como você colocar errado lá atrás, entendeu? Só vai entrar um de cada lado exato. Ok. Vou sentar na minha cadeira. Como eu estou usando um tapete, né? Isso foi feito para ficar direto na cerâmica ou na superfície lisa. O pedal vai escorregar. Então eu vou ter que prender com um pé e com o outro. Bem, colocou o volante na posição. Escolheu aqui, ó, o ângulo que você precisa. Vamos. Escolhe o ângulo, deixa assim a altura também com esse botãozinho que eu já mostrei para vocês. Dá para regular a altura, tá? É bem barulhento aí, tá? Eu vou deixar mais baixo que eu achei muito exagerado isso aqui. Aí, vou deixar assim. Pronto. Vamos lá, vamos começar. Então, galera, voltamos aqui. Minha câmera parou de gravar. Não sei o motivo, beleza? Não sei o motivo, eu não quero saber também, né? Estamos aqui com o Gran Turismo. Eu estava explicando os botões antes da câmera parar de gravar por algum motivo que eu não sei, desconhecido. Então, tem um X, quadrado, triângulo e bola. Slow motion, start, select, mode. Né? Aqui tem quatro botões: R1, R2, L1 e L2. Aqui tem botão aqui atrás, eu já expliquei. Aqui um direcional. E vamos lá, vamos apertar aqui start aqui, vamos testar o jogo, né? Agora eu vou mostrar um pouco a tela. Aí a janela tá aparecendo aqui. Fecha a janela, não atrapalhar. Ok, vamos iniciar o joguinho. Aí, pô, minha cortina tá atrapalhando ali, mas não tem importância, não. O importante é o funcionamento da bagaça, né? Aqui também no painel, esqueci de mostrar. Aqui tem quatro luzinhas. Dependendo do que você estiver fazendo, vai aparecer. Né? Isso não é tão importante para o funcionamento do jogo, não. Ele vai ficar olhando para o volante, né? Então vamos lá. É o som. Aí vamos Go Racing X. Vamos aqui em liga. Eu não abri muita coisa. Eu não abri muita coisa, só abri só uma carteira e só tirei bronze, tirei um prata. Mas fazer o quê? Assim mesmo. Vamos testar nessa corrida. Ah, ó, ó. Não tá indo porque eu mexi no carro, né? Eu corri essa corrida aqui, né? Então eu vou. Meu carro ele tem um pouco mais de potência. Eu vou ter que correr aqui. A carteira B. Carteira B, aqui dá para correr com a carteira B. Eu tirei só a B por enquanto aqui, ó. Bem, meu carro tá menos potente, né? Menos potente? É, menos potente. Ah, não tá tão potente, né? Não tá com a potência máxima, né? Vamos aqui, vamos começar o start aqui só para demonstrar o volante e vou falar sobre ele. Cada aspecto, beleza, galera? Marcha, não sei porque vai servir aqui. Dependendo do jogo. Dependendo do jogo. Não sei se vai utilizar. Deixa eu baixar um pouco mais a câmera. Aí, show de bola. Chegou a hora da verdade. Estou acelerando no pedal, ó, tá vendo? Eu já perdi o controle do jogo. Eu vou comentar sobre isso já, logo, logo. Logo, logo vou comentar sobre isso. O porquê que eu perdi o controle do jogo.
E esse jogo aqui, cara, o Gran Turismo 2 é o melhor. É o melhor corrida que tem no PS1, mano. É a melhor, inclusive já usei vários tipos de volante já, né? V3, porra, aquele. Porra, vários volantes, mano. Cara, na moral, vamos lá. Não vou usar o volante, vou só acelerar embaixo e vou usar o direcional aqui, ó. Deixa eu ver o mod aqui. Ó, a vibração funciona legal. Vibração funciona legal, né? Pedal é perfeito, é que eu dou marcha ré na bagaça aqui. Mode. Ah, tá. É triângulo no marcha ré. O volante é confortável, né? É confortável. Ah, mas ele tem um defeito que eu vou explicar para vocês logo agora. Ó, a zona morta dele é muito grande, velho. Nossa, a vibração dele é muito boa, ele é muito forte, né? Tu sente? Dá a impressão que tá dirigindo um carro, entendeu? Vou explicar um negócio para vocês aqui na próxima pista. Galera, não é um jogo valendo. O importante não é ganhar em primeiro. O importante é falar sobre o volante, né? Eu não tenho nenhum botão para mexer na sensibilidade. Pedal é muito bom. O pedal de aceleração e freio lá embaixo são muito bons mesmo. Em relação ao pedal, não tem nada que reclamar, né? Nossa, que é isso? Mas, ó, frear aqui, vou mostrar para vocês, ó. Se vocês vão pegar aqui, pronto, vou botar assim. Se liga, ó, a vibração, ó. Muito bom. Agora, o defeito que eu achei nesse volante. Eu vou colocar a mão no meio. Porra, o viado me bateu, mano. Caramba, esses caras. Olha lá o que os caras fizeram, mano. Vou colocar a mão no meio, vocês vão entender. Ó, eu vou botar a mão no meio aqui. Só uma mão, usa só uma mão só. Só uma mão. E vou, ó, mexer devagarzinho, ó. Eu já tô mexendo, ó. Vou botar o dedo como. Ó. Ó, ele não mexe, ó. Olha, isso é o quê? Isso é a zona morta. Ele começa a mexer depois de um ponto. Eu tô acelerando, deixa eu botar reto aqui o carro. Ó, agora ele começou a mover, ó. Quer dizer, ele tem uma larga zona morta aqui, que isso para mim mata o volante, velho. Problemas de volante barato é esse. Pelo menos nesse jogo aqui. Calma aí, antes de falar, eu vou lá nas configurações do jogo ver se eu consigo ajustar essa zona morta. Entendeu? Vou ver se eu consigo ajustar essa zona morta. Aqui. Vamos lá, sair. Que o Gran Turismo, cara, eu coloquei porque, tipo assim, você vai comprar um jogo de corrida, né? Vai pegar um jogo de corrida. Eu acho que o intuito é jogar um Fórmula 1, jogar um Gran Turismo, jogar um Ridge Racing, entendeu? Um Need for Speed, né? Até o 4, né? 4, Porsche também. Poderia até testar nesses jogos, mas eu coloquei nesse jogo, que esse jogo aqui é universal. Ó. Settings, Racing, configuração. Analógico. Não tem como configurar. Não tem como configurar. Então, o que acontece, galera?
Vou colocar aqui numa pista aqui de teste para vocês dar uma observada no controle. Eu vou testar os outros negócios. Cara, o pedal eu achei excelente. O pedal, esse aqui eu não testei ainda. A marcha ainda não testei. Entendeu? A marcha ainda não testei, certo? Vou colocar lá na pista de teste. A gente vai ter uma noção maior. Por que que eu acho importante, galera, deixar esse tipo de vídeo no YouTube? Porque se você for pegar um acessório parecido e você for lá e pesquisar e o cara passar o real funcionamento do volante, você vai ter, pô, não, vou comprar assim, eu vou arriscar. Não, você vai saber os pontos fracos, os pontos fortes, né, de cada acessório, né? Eu mesmo já fui no YouTube procurar, achei um acessório que eu não sabia o que que era, não sabia o que que era, não sabia se o funcionamento era legal, né? Então fui lá no YouTube, lá, pô, fui no Google, né? Inclusive tem muitos acessórios que só tem meu, né? Tem, dá mais controle essas paradas aí, ó. Aqui vai dar para demonstrar legal, ó. Deixa eu botar a câmera aqui, ó, ó. Ó, eu vou acelerar, ó. Ele só vai começar a mexer, ó. Agora, começou a mexer agora. Ó, ao tanto. A vibração é boa. Ó, o tanto que ele teve que mover, ó. Tá vendo? A zona morta é muito grande, cara. Muito grande. Isso atrapalha? Atrapalha pra cara mais perfeccionista que nem eu, né? Nossa, tô indo lado errado. Mas, tipo assim, se você treinar, ó, pra você jogar nesse modo aqui, ó. Jogando assim, ó. Inclusive, as ventosas seguram muito bem o volante. Tô com a mão aqui, ó. Ó. E ele não sai do lugar. Ó. As ventosas são aquela borrachinha de baixo. Né? Atrapalha para jogos tipo esse aqui, simulador. Pode atrapalhar algumas pessoas ou não. Eu me atrapalho. Eu não gosto que o volante tenha zona morta muito grande. Inclusive, eu tenho o G27. G27 tem 1 milímetro de 1 ou 2 milímetros de zona morta. É muito pouco. Nem sei se tem zona morta, sinceramente. Entendeu? Tá vendo? Atrapalha um pouco, sim, cara. Atrapalha. Olha, vibrando. Ó. O volante é muito bom, cara. Eu vou falar pra você. A montagem dele é muito boa. Né? A montagem dele é muito boa. A qualidade. Deixa eu ver se serve pra que isso aqui. Ó. Freio de mão também funciona. Funciona bem pra caramba o freio de mão, mano. Muito bom o freio de mão. Só opção aqui de pra frente e pra trás. Nesse jogo não tem, porque o jogo tá no, também tá no manual também, né? Deixa eu botar aqui no automático. Galera, o vídeo vai ficar um pouco longo, mas eu acho que é importante a informação, né? Você assistiu um vídeo, você está procurando um acessório, achou um acessório de qualquer forma. Ah, é de Long, né? De Long, a marca do negócio aqui, ó. Vamos começar aqui de novo. Settings. Ah, não, não posso mexer porque esse carro não está com essa comprada. Try Guy. Ok. Manual. Vamos ver se como é que funciona manualmente. Lembrando que eu só vou para frente e para trás. Eu tenho essa função, beleza? Vamos para o jogo, voltar para o jogo. Pedindo marcha, ó. Segunda marcha passou de boa. Tá pedindo marcha. Vou passar de novo. Cara, os acessórios são excelentes. Freio de mão, muito bom. Cara, eu sinceramente, se esse acessório, ele funciona, tá aqui, ó, tanto para videogame como para PC, né? No PC, de repente, possa ser que dê para ajustar a zona morta. Eu acho que não, né? Mas se eu vou deixar nos comentários. Se der, vai estar nos comentários. Se não estiver o comentário, é porque não deu. Beleza? Então, o que acontece? Resumindo o volante. Resumindo o lance do volante. O volante é excelente. Os pedais são excelentes. A troca de marcha é muito boa. O freio de mão é muito bom.
A carcaça dele, a construção dele, a qualidade, aqui é emborrachado, é muito bom mesmo. A vibração dele é muito boa. O que me quebrou, na minha opinião, foi essa zona morta, né? A zona morta que ele tem, ó. O que me quebrou, mas para mim atrapalha, entendeu? Mas não é muita coisa também, não. É questão até de se acostumar, ó, Rana. Questão até de se acostumar. Para que eu indico esse volante aqui? Galera que monta aqueles projetos caseiros aí para fazer volante para usar no PC, né? Ou usar em outro videogame, é excelente. Como é que o cara faz? O cara desmonta o dispositivo dentro dele e troca o dispositivo e faz um volante caseiro, né? Vamos dizer assim, um volante customizado, né? Caseiro, customizado. Eu acho que seria excelente para esse tipo de projeto, entendeu? Eu acho que seria excelente para esse tipo de projeto, porque ele é emborrachado, ele é muito bom, ele é muito firme. Ó, eu tô balançando a minha mesa toda, até a televisão. Ó. Ele tá muito firme aqui, cara. Ó, vou tentar levantar ele, ó. Tá vendo? Ele quase não veio, ó. Ficou preso em um, ó. Ah, o negócio, esse lance aqui também, ó, ele fica bem preso, ó. Tá vendo? Muito bom mesmo. Porra, o que quebrou para mim foi a zona morta. É. A zona morta para mim, cara. Tá vendo? Esse. Isso que quebrou para mim, ó. Ó. Essa zona morta aqui, ó. Porque eu preciso um pouco mais de precisão, ó. Aí você fica lutando com o volante. Mas tem gente, eu tenho um amigo meu que já jogou em volante assim e jogava de boa. Eu sou um cara mais detalhista para acessório, entendeu? Eu sou mais detalhista para acessório. Entendeu? Eu acho que isso atrapalha demais, mano. Principalmente jogando um jogo que requer muita precisão para tirar carteira, para correr como um Gran Turismo. Olha a vibração dele. Como é forte, muito forte mesmo. Galerinha, eu vou encerrando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de compartilhar o vídeo, beleza? De favoritar o vídeo. E esqueça também de deixar a sua avaliação, deixando nos comentários se vocês acharam do vídeo, né? Eu sei que esse acessório aqui, para grande parte das pessoas que estão assistindo o vídeo, não vai entender, mas eu acho importante deixar registrada a minha opinião, a opinião de um jogador de verdade, um jogador que joga em console, joga no computador e também. Para poder ficar aí gravado aí no YouTube aí, né, cara? Se tiver uma pessoa, que tiver um outro, eu sei que esse volante aqui não é o único no mundo, né? De long, né? De long, não, a marca dele. Eu sei que não é o único no mundo. Então vai ter outra pessoa que vai ver um volante desse vendendo numa loja ou sei lá e vai pensar assim, pô, será que o volante é bom? O volante, toda a construção dele eu achei excelente. Para mim, o que faltou legal foi a sua zona morta, entendeu? Mas é uma zona morta que você, quem sabe mexer, pode trocar a peça aqui que faz isso, né? E montar até um outro volante também. Eu já tenho conhecidos meus que já fizeram isso. Compraram um volante, desmontaram e montaram um projeto mod para PC, para rodar no PC, né? Excelente. Ah, e outra coisa, galera. Vocês podem. Aqui eu tô jogando um volante, mas tem o um direcional também, ó. Até esqueci de comentar isso aqui, tá vendo? Então, se você quiser jogar no volante. Ah, passar a marcha. Ó. Dá pra jogar. Assim dá pra jogar. Passando a marcha ali e usando o direcional aqui, ó. Fica até maneirinho, tá ligado? Mas eu acho que o intuito do volante. Eu acho que o intuito do volante é usar isso aqui, né? O direcional é muito bom, a vibração é muito boa. Para um projeto customizado seria excelente isso aqui. Vou desmontar e montar um volante para PC. Beleza, galera? Deixa aquele like aí. Se foi útil para você, comente. Entendeu? Se não foi útil para você, lembrando que isso aqui não é vídeo para qualquer um. É vídeo para a galera que quer entender sobre os acessórios. Entendeu? A minha opinião tá aí, uma opinião real do que aconteceu. O melhor jogo do Play 1 aqui. Ah, testava com o Need for Speed. Mano, esse jogo aqui é o jogo mais perfeito que tem no Play 1 de corrida. É, o Gran Turismo 2 é o melhor jogo para ser testado. Qualquer volante, qualquer acessório. Belezinha, galera? Deixa o like aí. Tamo junto. Até o um próximo vídeo. Falou, fui.